As colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, três, quatro, Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Um dia, na terra dos Teletubbies, era hora do creme gostoso. Creme gostoso. Cuidado, Po. Está derramando seu creme gostoso. Cuidado, Lala. Não pise no creme gostoso. Cuidado, Lala.
Não pise no creme gostoso. Creme gostoso. Creme gostoso. Creme gostoso. Creme gostoso. Creme gostoso. Creme gostoso! Creme gostoso! Cuidado, Gypsy. Não pise no creme gostoso. Oh-oh! Cuidado, Gypsy! Creme gostoso! Creme gostoso! Creme gostoso! Creme gostoso! Creme gostoso! Creme gostoso, creme gostoso, creme gostoso, creme gostoso, creme gostoso. Cuidado, Tinky Wink. Não pise no creme gostoso. Creme gostoso. Cuidado, Tinky Wink. Ai. Tinky Wink escorregou no creme gostoso. Escorregou! Tinky Wink escorregou no creme gostoso! Oi! Oh-oh! Creme gostoso! Creme gostoso! Creme gostoso! Ah. Oi, Nunu! Obrigado, Nunu. Oi. Oi, Tinky Wink. Creme gostoso. Ah, não. Não sobrou nenhum creme gostoso para o Tinky Wink. Não sobrou nenhum creme gostoso. Toma, Tinky Wink. Ah, Gypsy. Ah, obrigado, Gypsy. Creme gostoso, creme gostoso. Creme gostoso. Creme gostoso. Thank you.
Tinky Winky, Gypsy, Lala, ah, olha, olha só, olha, Gypsy. Meu nome é Laís, eu tenho 5 anos. Meu nome é Flávio, eu tenho 4 anos. Patinando! Desce todo mundo junto. Desce um de cada vez. Desce um de cada vez. Meu nome é Laís, eu tenho 5 anos. Meu nome é Flávio, eu tenho 4 anos. Patinando! Desce todo mundo junto. Desce um de cada vez. Desce
Comece um de cada vez. Vem pra lá e o outro pra lá. Um dia, na terra dos Teletubbies, Po e Tinky Wink resolveram dar as mãos. Po! Tinky Wink! Dando as mãos. Dando as mãos. Então, Gypsy e Lala resolveram dar as mãos também. Gypsy! Lala! Dando as mãos também! E Gypsy resolveu dar a mão a Po. Po! Gypsy! Depois, Tinky Winky resolveu dar a mão a Lala. Lala! Tinky Winky! Então, todos os Teletubbies estavam de mãos dadas. Todos os Teletubbies de mãos dadas! É hora de dar tchau. É hora de dar tchau.
É hora de dar tchau. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. De novo. Não. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo.